E aí, gente? Aqui é o Canon. Estou começando aqui o oitavo vídeo. Acho que é o oitavo ou sétimo vídeo da série do Portal 2 para PC. E vamos ver o que vai acontecer. Não vou falar que tá no final, porque foda-se, não lembro mais, mas eu acho que ainda faltam uns três vídeos. Então, o último vídeo acho que ficou curto, mas é que eu tava meio com pressa, não sei o que, mas tinha uns outros bagulho para fazer. Antes de começar o vídeo, quero pedir que vocês deixem o like, é isso, se vocês gostarem do vídeo. Assista o vídeo até o final, porque às vezes tem algum recado importante no final. E posta comentários o que vocês acharam do vídeo. Eu quero lembrar da promoção que eu estou fazendo aí. Quem quiser um like ou que eu mande um abraço, qualquer coisa, escreve aí que eu vou mandar. E quem adivinhar qual a série que vai voltar, a série que bastante gente gostava, que já teve no nosso canal, que vai voltar. Escreva aí nos comentários que eu vou mandar um abraço especial aí, beleza? Então, vamos lá pro vídeo. Tinha parado o último vídeo, tinha entrado por essa porta aqui, ó. Vamos ver o que tem depois dessa porta. Essa parte aqui é a parte que eu demorei bastante para passar, porque ela é bem, bem, bem confusa. Basta. Errei, eu passo de bundinha. Eita, pega, eita, sim. Tem que pôr o laranja. Laranja. Viu? Muito simples. Muito tranquilo, fácil. Tô zoando, não é fácil não. O bagulho tá louco. Vamos ver aqui. Sujou lá. E agora ali. Vem aqui. Tem que correr. Corre, Toins. Pulou. Pulou mais uma. E aqui não deu certo. Eita! Não é do mato. O que que eu fiz, velho? Que burro. Aqui, ó. Eu acho que aqui tem que vir aqui e pega o branco, se eu não me engano. Agora vem aqui. Põe o azul. Agora o mesmo esquema. Corre com o tia, pulou, passou,
Pulou aqui. Pulou mais uma. Aí, passei. Agora essa. Ah, aqui eu vou lá, ó. Ah, escorreu o nariz. Eu tenho que jogar o azul, acho. Ó, zoei a porra toda, velho. Zoei a porra toda. Vamos ver se é aqui. Eu sei que isso aqui é meio confuso, gente. Eu também não entendi muito bem. Agora a gente passou pra parte dos encanamentos muito doido. Muito doido, muito doido. Tá, tem que subir lá naquela parte. Aqui não é. Tá, vamos tentar descobrir. Por aqui. Aqui não é aqui? Não. As fases estão ficando cada vez maior, né? Jovens, as coceira na perna. Tá por aqui também, não é? E agora fodeu. Olha lá. Não é por aqui também. Não é por aqui também, filha da mãe. Esse aqui. Não é aqui também. Fudeu. Olha lá, ó. Vou ficar aqui sem pra ver. Eu zoei a porra toda, eu acho. Eita, tem umas crianças muito doidas. Olha lá, zoei a porra toda, mano. Tá abrindo o teto. Fica mocado aqui, né? Suspeitei desde o princípio. E agora, pra onde que eu passo, velho? Eita, pega. Será que é lá? Será que não é? Ah, agora vem aqui, ó. Não contar com a minha astúcia. Vamos passar para o subsolo. Não devia chamar subsolo, né? Devia ser sobressolo. Concordo comigo? Esse trocinho. Mesmo já tendo fechado o portal tantas vezes, eu ainda tenho medo. Sou cagão demais, né? Puta que pariu.
Passei. Chapter 8, The Witch. Pá. Tá, vai vir me encher o saco já esse cara. Lá, doideira total, velho. Olha. É. Que doideira, velho. Que doideira, velho. Corre com o tia, né? Eu acho que agora eu vou voltar pra uma etapa já de puzzle novamente. Entenderam? Já passamos pelas etapas de canamento. Mas como que eu baixo isso, mano? Como que eu baixo essa porra? Não lembro. Bicho tá pegando fogo ali, velho. Medo de explosão. Corre com o tia na casa da tia e corre esse pó na casa da avó. Elevador. É isso, velho. Começamos a fase nova, as fases novas, com um novo tipo de tecnologia. Tá, como que eu faço pra mim ali, será, mano? Mano? Acho que eu tenho que passar de novo. Vé. Nossa. A última parte foi meio tenso, não entendi nada. Eu acho que eu só precisava. Ah, agora chegou a última. Acho que é o último. Última diferença do. Vou subir aqui. Ah, tá lá.
viu? Tudo friamente calculado. Então, vocês entenderam bem o mecanismo das cores. E esse é o novo mecanismo, que é o do ar, entendeu? But eu tenho que pôr o azul. Tem um carro aí buzinando, mano. Lembrei. Onde que tá precisando de coisa? Eu acho que essa aqui já é a etapa final agora. A gente vai ter algumas fases com esse tipo de ferramenta. Que é o raiozinho, né? E daí já vamos. Oh, essa fase aqui é foda, velho. Não lembro como é que faz, mas é. Foi, tá pega. Tá caindo toda, mano. Caindo tudo. Ali. Tá, eu sei que a gente tem que passar aqui, não passa. Eu tenho que ir lá apertar o botão, mano. Eita, telefone. Eu não passo. Ih, morri. Errei o tiro, mano. Vamos lá de novo. Eu acho que é daquele jeito, hein. Não tenho certeza. Vamos lá. Pô, será que tem que esperar passar a cutscene toda vez, hein? É assim mesmo. Tava meio em dúvida se era assim. Agora, vem aqui, vai cair um. Ui, caralho. Pular pra lá, ó. Eita, pô. Vou soltar você aqui primeiro. Olha, ó, nós ia morrer, mano. Cara.
Tá, agora como faz pra voltar? Não faço a menor ideia. Tá em um problema sério. Com certeza não é daquele jeito. Tá aqui. Ai, morri. Caralho. Essa fase vai ser foda, mano. Essa fase vai ser foda, não é? Não é pra qualquer um, não. Eu não lembro, meus jovens. Ah, ali, ó. Lembrei. Vim pular aqui, ó. Põe. Caiu aqui. E agora a gente vem e pula aqui. Ah, moleque bom. Eu também tenho que subir. Sou foda. Vamos ver o que que vai ter agora. Foi o jeito mais fácil de matar esse bicho que eu já vi. Bicho chato. Tá, aqui, se eu subir aqui, ele inverte. Olá. Não se mexe, bicho. O bagulho ia ficar louco pro teu lado. Sim. Então, gente, eu acho que eu vou terminar esse vídeo por aqui. É, já tá ficando grande. É, espero que vocês tenham gostado. Clique em gostei, adicione os favoritos, se inscreva no nosso canal, compartilhe esse vídeo no Facebook. Creio eu que mais uns dois vídeos já termina a série aí. Muito obrigado, aquele grande abraço e tchau.